Que maravilha! Chegou a hora da bênção, meu amor. Hoje, sábado dos milagres. Hoje tem um grande culto lá no Brás, daqui a pouquinho, 5 da tarde. Você não pode faltar milagres extraordinários. Hoje, que é véspera do Dia dos Pais, que Deus abençoe todos os papais. Amanhã, domingo, Dia dos Pais. Vem aqui hoje, 5 da tarde, interceder pelo seu papai, interceder pela sua mamãe, interceder pela sua casa. Meu amor, hoje é sábado dos milagres. Sábado do teu milagre. Pode ser hoje o teu milagre. Aquilo que você veio buscar da parte de Deus, você vai receber hoje lá no Brás. Piratininga 567. E lembrando você, hein? Está chegando o dia, está chegando a hora, 7 de setembro, hein? Vai ser dois horários, porque a multidão vai vir de toda a parte do Brasil. Esta reunião nós fazemos ela desde 1989. Desde 1989, Deus preparou para nós a pasta de figo, segundo Reis 20, onde o rei Ezequias ficou muito doente, sentenciado pela morte. O profeta Isaías, filho de Amós, orou, Deus revelou para ele uma pasta de figo, passou no rei Ezequias e ele ficou curado. Ficou curado daquelas chagas e você também pode ser curado de qualquer doença, porque essa é a maior reunião de cura do Brasil. Com certeza, forma em caravana dia 7 de setembro, é feriado nacional, 10 horas da manhã e também às 5 horas da tarde, 7 de setembro. Duas reuniões, nós estamos consagrando 1.500 a 2.000 pastas de figo. Meu amor, vamos consagrar 2.000 pastas de figo. 2.000 pastas. Quanto custa? Não custa nada. O que é feito cobrado não é feito com amor. Você anotou aí então no seu calendário aí, na sua carteira, na sua agenda, 7 de setembro, no Brás, Piratininga 567, reunião da pasta de figo, 10 da manhã e 5 da tarde. Lá no Brás, na rua Piratininga, 567, ao lado da estação de metrô do Brás. Hoje é sábado, vem pra cá, Brás Piratininga 567, vamos ver milagres como nos tempos dos apóstolos. Reunião da pasta de? Fiego. Não, tá fraco. Reunião da pasta de? Fiego. Nome da senhora? Maria Aparecida. Direto no milagre. Aleluia. A minha filha estava internada na Santa Casa, com 700 de diabetes. 700? 700. Não estava mais enxergando. Não, já estava totalmente parada. Estava aguardando para poder vaga na UTI. E ali naquele momento, Aleluia. Eu tinha uma campanha lá no ministério, lá embaixo, né? Aqui mesmo, na outro salão. Então, a mesma coisa. E aí eu saí correndo, fui para lá. Quando eu entro dentro daquele salão, Aleluia. O Senhor foi, usou o Senhor e disse, nós estamos nessa campanha de figo. Da pasta de figo. Da pasta de figo. Aqueles que pegarem, Aleluia. Vai fazer um milagre, vai ser curado. Naquele momento eu peguei aquela pasta. Aleluia. Saí correndo, lavei as minhas mãos, entrei dentro da emergência. Peguei aquela pasta de Eita. Figo, coloquei na língua da minha filha. Naquele momento os médicos saíram correndo e disse, acorde aqui, porque ela abaixou totalmente e essa mulher, não sei, estou ficando doida. Eu falei, não é meu Jesus que curou, fez o milagre. Sumiu a diabetes, abaixou na hora. Na hora, na hora, e ela foi curada pelo poder do sangue do nosso Jesus Cristo. Eu gostei, gostei desse testemunho. Vem cá, seu nome? Antônio Palácio. Direto no milagre. Minha esposa teve uma tuberculose, né? Sua esposa estava tuberculosa, misericórdia. Tuberculose? Pela medicina? Um ano se tratando e não resolvia. Ela já estava, fiquei dormindo no hospital lá em Diadema 30 dias. Aí teve a pasta da... De figo? De figo, no ministério. Aí não vou falar de ministério porque... Não importa, porque a gente muda de salão toda hora, vamos lá. Aí eu peguei a pasta de figo, levei para o hospital, aí me falaram, você não pode trazer nada para cá. Aí eu falei assim, tudo bem. Aí guardei no bolso. Levou escondido. É. Aí eu cheguei, peguei e falei para ela, se ela ia tomar a sopa, eu falei, não toma essa sopa. Tomou uma água e dei a pasta de figo para ela. Ela falou, mas para que isso? Eu falei, só come, mais nada. Isso aí, cala a boca e come, não, Jesus. Aí ela comeu, aí passou 3 dias, o médico falou assim,
você pode ir embora. Sumiu a tuberculose? Sumiu tudo, aí ela só ficou fazendo tratamento, mas tomando os remédios, que é devido ao estado. Por causa do hospital, mas sumiu tudo. Mas sumiu tudo. Está curado e abençoado. Está curado e forte, né? Aleluia! Reunião da pasta de figo. Com certeza esses milagres aumentam a sua fé. Porque uma coisa é nós falarmos, outra coisa é você ver com seus próprios olhos. Agora está na hora de você vir receber o seu milagre. Hoje, 5 da tarde, não importa a tua religião. Meu amor, é ao lado da estação de metrô do Brás. Ali na região do Brás, você que vem ali das redondezas, das mediações, você vai pegar o metrô, vai descer na estação de metrô, não de trem. Porque de trem você vai ter que andar indo um bocado, mas no metrô você só vai andar questão de um minutinho, você está na porta da igreja. É hoje o seu milagre. Não que você descendo na Rangel Pestana não dá para chegar na igreja. Não que você descendo na estação de trem não dá para chegar, mas fica um pouco mais distante. Você vai andar se você descer no trem, você vai andar por volta de uns 10 minutos, se você descer na estação de trem. Mas se você descer na estação de metrô, você vai andar no máximo 2 minutos e está na Catedral da Bênção, é conhecido como Tanque de Betesda. Uma multidão hoje vem aqui receber milagres. 5 da tarde, hoje é o sábado do teu milagre. Sábado dos Milagres na Catedral da Bênção. Às 5 da tarde com o Doutor da Fé, missionário Ezequiel Pires. Deus tem usado este profeta em milagres e curas extraordinárias. E você não pode perder. Sábado dos Milagres na Catedral da Bênção. Às 5 da tarde. Rua Piratininga, número 567, próxima à estação de metrô Brás. Falando de milagres, você não pode esquecer que toda a última sexta-feira do mês, nós temos aqui em São Paulo uma das maiores vigílias do Brasil. Meu amor, dia 30 agora de agosto é a nossa vigília. A vigília que tem abalado São Paulo, o Brasil e o mundo. Por que o mundo? Porque ela é transmitida pelo meio digital aí, pela internet, para todos os lugares do mundo. Você pode estar nos assistindo pelo YouTube ou pelo Facebook do Missionário Ezequiel Pires. O YouTube, o canal é Missionário Ezequiel Pires Oficial. E a fanpage lá no Facebook é Missionário Ezequiel Pires. Você pode acompanhar a vigília que tem abalado São Paulo. Vem pra cá, dia 30 agora de agosto. Meu amor, vai ser muito forte 30 de agosto, porque o Alisson vai estar conosco. Cantor Alisson, que era da dupla Alisson e Neide, vai estar conosco. O cantor Alisson e aquele meu amor, era Alisson e Neide ou Neide e Alisson? Alisson e Neide. Então tá bom. Então dia 30 agora vai estar o Alisson. E quem vai estar ministrando a palavra? O pastor Rogério Barreto. Dispensa comentários. Forma em caravanas, dia 30 agora, 30 de agosto, a partir das 22 horas, você entra no teatro, um espaço maravilhoso, 1.500 pessoas adorando a Deus. Vamos mostrar uma cena da vigília? Vamos, a entrada é franca, viu? Ninguém paga nada. Embora seja um teatro confortável, ar-condicionado, poltronas, banheiros maravilhosos, tem 20 banheiros, é lanchonete, venha com a sua família. Sabe o que as pessoas estão fazendo? Sabe o que o irmão fez outro dia? Ah. Ele veio do interior de Araras. Veio todo dia também o pessoal de São Carlos. Sabe o que eles fizeram? Ficaram na vigília, pegaram um hotel ali nas imediações. Vamos até deixar o telefone aí, para você saber qual é o hotel mais próximo da vigília. Sabe o que eles estão fazendo? Eles vêm para a vigília, de sexta para sábado. Sábado descansa até uma certa altura, depois vamos fazer as compras no braço, fazer as compras na 25. De março. É, você tá pode certinho. Unir útil ao agradável. Com certeza, passear no Mercadão. Conhecer depois o Templo de Salomão. Lindo lá. Conhecer a sede da Igreja de Deus de Amor. A Debrás também. Conhecer a Debrás, meu amigo. Pode conhecer também a sede da Mundial. Sim, que é do ladinho, nossos vizinhos. As pessoas perguntam assim: o senhor fala tudo que é igreja? Eu não tenho visão de tribo. Eu tenho visão de reino. Vamos mostrar a vigília e nós já voltamos. Vem aí, dia 30 de agosto, sexta-feira, a partir das 23 horas. A maior vigília da Terra. Vigília Abala São Paulo. Vigília Abala São Paulo. No Teatro Gamaro.
Rua Doutor Almeida Lima, número 1176, na Moca, próximo ao metrô Bresser. Unção de Deus, poder, revelação, louvor, palavra, avivamento. O missionário Ezequiel Pires e a sua equipe de fé esperam por você. No louvor, Alisson. Não é para se entregar, ouço uma voz dizendo tudo isso, dizendo, filho, eu sou teu amigo, levante essa cabeça, não é para parar. Pregando a palavra de Deus, pastor Rogério Barreto. Deus vai tirar de perto quem não soma, para trazer para perto quem soma. Deus vai tirar de perto quem não produz, para trazer para perto quem produz. Forme sua caravana e participe. É sexta, dia 30 de agosto, a partir das 23 horas. Você não pode perder. Venha viver o sobrenatural de Deus. Vigília à Bala São Paulo, no Teatro Gamarro. Rua Doutor Almeida Lima, número 1176, na Moca, próximo ao metrô Bresser. A Vigília Abala São Paulo, ela é uma bênção. Esta vigília já tem 32 anos. Você está vendo aí cenas da vigília passada. É toda a última sexta-feira do mês. Olha o povo entrando no mistério, pessoas sendo batizadas com o Espírito Santo, pessoas se alegrando na presença de Deus. É um mover sobrenatural. Você vê aí a multidão se alegrando. Aqui você tem total liberdade. Meu amor, a Vigília Abala São Paulo é muito forte. É muito forte porque nós reunimos pessoas de todos os ministérios para adorar o único Deus vivo. Nós não fazemos acepção de pessoas. Você pode vir de qualquer denominação adorar a Deus na vigília que tem abalado São Paulo. Você que almeja, você que deseja o batismo com o Espírito Santo, aleluia, você que quer falar em língua dos anjos, você que quer poder de Deus, você não pode faltar. Dia 30 agora, a vigília Abala São Paulo, você não pode ficar de fora. Vem aí, dia 30 de agosto, sexta-feira, a partir das 23 horas. A maior vigília da Terra. Vigília Abala São Paulo. Vigília Abala São Paulo. No Teatro Gamarro, Rua Doutor Almeida Lima, número 1176, na Moca, próximo ao metrô Bresser. Unção de Deus, poder, revelação, louvor, palavra, avivamento. O missionário Ezequiel Pires e a sua equipe de fé esperam por você. No louvor, Alisson. Não é para se entregar, ouço uma voz dizendo tudo isso, dizendo, filho, eu sou teu amigo, levante essa cabeça, não é para parar. Pregando a palavra de Deus, pastor Rogério Barreto. Deus vai tirar de perto quem não soma, para trazer para perto quem soma. Deus vai tirar de perto quem não produz, para trazer para perto quem produz. Forme sua caravana e participe. É sexta, dia 30 de agosto, a partir das 23 horas. Você não pode perder. Venha viver o sobrenatural de Deus. Vigília Abala São Paulo, no Teatro Gamarro. Rua Doutor Almeida Lima, número 1176, na Moca, próximo ao metrô Bresser. Você viu então aí essa chamada, dá uma vontade de estar na vigília, né? Hein? Que maravilha, né? É dia 30 agora de agosto. Deixa eu mudar um pouquinho de assunto. O meu povo foi destruído porque faltou... conhecimento. Puxa vida. Você sabe, eu sou pentecostal, mas sou pentecostal roxo, eu gosto do manto, eu gosto de poder. Você sabia que nós, pentecostais, nós somos especialistas a desprezar o conhecimento? Sabia que muitas pessoas falam assim, a letra sufoca, ele nem sabe o que está falando. A letra é a lei, não é você estudar a palavra. A palavra diz para meditarmos nela de dia e de noite, para você se tornar uma pessoa bem sucedida, para não falar besteira. Tá me entendendo? Agora, você tem que ter o livro do conhecimento. O que é o livro do conhecimento? Bom, posso usar aqui um termo sossegadinho? Pode. Tranquilo? Tranquilo. Já tá tudo mastigado, é só engolir.
Exatamente, é um livro para você aperfeiçoar as leituras que você já leu. Minha vida, é quando você está dando mamar para KT, tá, e a gente vai almoçar, você fala assim, amor, corta a carne para mim? Sim. Aí eu corto tudo, meu amor, só engole. O livro do conhecimento já está tudo cortadinho, é só engolir. Não ter o conhecimento da palavra de Deus. Esse é o maior erro que cometemos. Quer entender as Escrituras Sagradas de uma maneira fácil? A Central da Bênção traz para você o Livro do Conhecimento, escrito pelo missionário Ezequiel Pires, com prefácio do Bispo Samuel Ferreira. Um livro com mais de 2.000 perguntas e respostas da Bíblia. Letra grande, papel amarelo que não agride a retina. Leve esse Livro do Conhecimento para toda a sua família por apenas R$ 99,00. E o frete é grátis, isso mesmo. R$ 99,00 e o frete é grátis e você ainda pode parcelar no cartão. Ligue ou envie uma mensagem pelo WhatsApp e tenha o Livro do Conhecimento do missionário Ezequiel Pires. Livro do Conhecimento. Vocês, eu vou falar, eu falo algumas coisas aqui e as pessoas até se assustam, né? Um dia Deus perguntou para Salomão, Salomão, o que é que você quer? Segundo Crônicas 1:6, Salomão vai para o altar, ele mexe com Deus, e no segundo Crônicas 1:7, Deus aparece para Salomão, meu amor, e fala assim... Naquela mesma noite. O que é que você quer? O que é que Salomão pediu para Deus? Sabedoria e conhecimento. Vamos ser sinceros, por favor, eu estou falando com pessoas inteligentes. Sabe quantos bois ele colocou no altar? Vai ler, por favor, lá. Pega a sua Bíblia lá, 2 Crônicas 1:6. Ele colocou 1.000 bois. Em crise. 1.000 bois. Eu não sei quanto de boi, não entendo de boi. Mas vamos pôr que um boi, tem boi até de 100 mil, 1 milhão de reais. Sim. Vamos pôr que cada boi custava 1.000 reais. Sabe quanto que ele colocou no altar? 1 milhão de reais. Nossa, eu não consigo entender assim. Você não consegue, por isso você precisa do Livro do Conhecimento para abrir a sua mente, ter essa fortaleza de mente. Livro do Conhecimento. Salomão pagou 1 milhão, faz de conta. 1 milhão ele colocou no altar, faz de conta. Por favor. O que custou 1 milhão para Salomão, para você vai custar 99 reais. Salomão pega 1.000 bois, tá lá, segundo Crônicas 1:6. Salomão coloca no altar 1.000 bois. Olha o que eu estou falando, minha vida. Se cada boi custasse 1.000 reais, ele colocou quanto no altar? 1 milhão. 1 milhão. Para comprar Deus? Não. Para fazer barganha com Deus? Não. Ele adorou a Deus. Ofertar não é comprar. Ofertar não é barganhar. Ofertar é adorar. Adorar. Então, quando ele colocou no altar em crise aqueles 1.000 boi, Deus se manifestou e disse, ó, Senhor, o que você me pedir, eu te dou. E ele disse assim, ó, eu quero sabedoria e conhecimento. Vai chegar esse livro aí na sua casa por R$ 99. Vamos mostrar novamente o Livro do Conhecimento? Vamos, e você pode adquirir o livro ligando aqui na Central da Bênção. Não paga nem entrega. Não paga nada, o frete é por nossa conta e você pode ainda dividir até em 3 vezes no cartão. Você que tem uma igreja em célula, tem muito quebra-gelo. Tem mais de 2.000 perguntas e respostas difíceis da Bíblia. Tem perguntas e respostas, final do ano está chegando aí, se reunir com a sua família e fazer perguntas. Esse livro vai enriquecer você e o teu ministério. Livro do conhecimento. Não ter o conhecimento da palavra de Deus. Esse é o maior erro que cometemos. Quer entender as Escrituras Sagradas de uma maneira fácil? A Central da Bênção traz para você o Livro do Conhecimento, escrito pelo missionário Ezequiel Pires, com prefácio do Bispo Samuel Ferreira. Um livro com mais de 2.000 perguntas e respostas da Bíblia. Letra grande, papel amarelo que não agride a retina. Leve esse Livro do Conhecimento para toda a sua família por apenas R$ 99,00. E o frete é grátis, isso mesmo. R$ 99,00 e o frete é grátis e você ainda pode parcelar no cartão. Ligue ou envie uma mensagem pelo WhatsApp e tenha o Livro do Conhecimento do missionário Ezequiel Pires. Você vai ligando então e pedindo o Livro do Conhecimento, com certeza você vai louvar a Deus por este livro por apenas R$ 99,00. Eu quero mudar um pouquinho de assunto. Hoje você não pode faltar. Está com câncer? Venha. Está desenganado pela medicina? Venha. Está tudo dando errado na sua vida material e espiritual? Venha hoje, 5 da tarde. Ó,
é 1h40 de reunião. Começa às 5, termina às 6h40, mais tardar 6h45. Venha hoje receber o seu milagre. Sábado dos Milagres na Catedral da Bênção. Às 5 da tarde com o Doutor da Fé, missionário Ezequiel Pires. Deus tem usado este profeta em milagres e curas extraordinárias. E você não pode perder. Sábado dos Milagres na Catedral da Bênção. Às 5 da tarde. Rua Piratininga, número 567, próxima à estação de metrô Brás. Eu quero que você preste bem atenção no que eu vou falar com você agora. Você que já bateu em tantas portas. Você precisa de um milagre? Preciso. Me dá uma oportunidade de colocar minha mão na sua cabeça hoje. Está lá em Marcos 16, 16. Os sinais seguirão os que crerem. Um dia, meu amor, alguém me perguntou assim, por que na minha igreja câncer não some? Falei, com todo respeito, porque o seu pastor não crê. Por que na minha igreja não tem manifestação de demônio? Falei, com todo respeito, porque o seu pastor não crê. Por que na minha igreja eu nunca vi um paralítico andar, um cego ver e um mudo falar? Porque o seu pastor não crê. Mas isso impede de morar no céu? De jeito nenhum. Nada a ver. Só não tem sinais. Para ir morar no céu, basta crer no Senhor Jesus Cristo. E será salvo tu e a tua casa. Agora os sinais só seguirão aos que crerem. Só vai ver a glória de Deus. Quem crê. Quem crê verá a glória de Deus. Ok, então hoje é sábado, 5 da tarde. Eu te espero no Brás Piratininga. 567, ao lado da estação de metrô do Brás. Nós estávamos há poucos minutos atrás falando sobre a atitude de Salomão. Aí nós falamos que Salomão em crise, porque Absalão foi um desastre para Israel, né, meu amor? Foi. Absalão, quando passou, foi terrível, quase faliu Israel. Quando Salomão herda o trono, Israel está praticamente falido. Ele pega o altar do Deus vivo quebrado. Isto daí, minha vida. Quando Salomão herda o trono, ele percebe que o altar está abandonado. Então, o que Salomão vai fazer? Diz que ele pega o que nós temos aqui no reinado? 1.000 bois. 1.000 animais. Salomão pega os 1.000 animais e coloca no altar. Segundo Crônicas 1:6, e Salomão ofereceu ali holocaustos, só de animais 1.000. Na mesma noite, Deus apareceu, Deus se manifestou. Existe um tipo de oferta que faz Deus descer. Existe um tipo de oferta que faz Deus descer. É muito fácil nós entendermos, por isso que o livro do conhecimento é fundamental, está lá tudo explicadinho. Se foi Deus que apareceu para Salomão, minha vida, a pergunta é esta. Foi Salomão que subiu ou Deus que desceu? Foi Deus que desceu. Porque não foi Salomão que apareceu para Deus. Foi Deus que apareceu para Salomão. A minha atitude provoca os céus. O que é provocar? Chamar atenção. Quando você pega o livro de Jó 12, 6, eu disse Jó 12. 6. E os que provocam a Deus estão seguros, convictos. Eles têm certeza. Os que provocam a Deus estão seguros. E nestas mãos Deus vai colocar tudo. O que é receber tudo? É o Gênesis 26. Era já Abraão já velho. E adiantado em idade. E o Senhor havia abençoado Abraão. Em tudo. Como vai sua vida sentimental? Uma benção. Vai tudo bem. Como vai suas finanças? Vai uma benção. Como vai a saúde? Uma benção. Como vai o ministério? Uma benção. Como vai os filhos? Uma benção. Como vai a sua intimidade com Deus? Vai uma benção. Tudo. Deus quer te abençoar em todas as áreas. Provocar é chamar atenção. Eu quero que hoje você pegue uma oferta de provocação. O que é provocar? Chamar atenção. Leia lá o Gênesis 4, 3. Dá uma olhada na qualidade da oferta de Caim. E dá uma olhada lá no Gênesis 4, 4, a qualidade da oferta de Abel. Qual das duas ofertas provocou, chamou a atenção? Deus é atraído por três coisas. Por aquilo que ele ouve, vê e sente. Nós também somos assim. Nós somos atraídos por aquilo que nós ouvimos, vemos ou sentimos, cheiramos. Então você vai pegar hoje uma oferta especial. Eu quero que você pegue hoje uma oferta especial. A melhor oferta que estiver no teu coração. Eu quero que você pegue hoje uma oferta de provocação. É algo que venha chamar a atenção. Algo que possa mexer com você. Se mexer com você, vai mexer com Deus. Se mexer com você, mexe com Deus. Por quê? Porque nós somos a imagem, a semelhança de Deus. De Deus.
lá no Gênesis 1, 26, Deus diz: que tal fazemos o homem conforme a nossa imagem e a nossa semelhança? Você está me entendendo? Vamos colocar o número da conta aqui agora. Eu quero que neste exato momento você faça uma transferência para este ministério. Aí está o número das contas, aí está o número de Itaú e do Bradesco. Missionário, não dá para eu fazer isso hoje. Faz o seguinte, coloca no teu coração hoje e você vai materializar na segunda-feira. Coloca no coração hoje e materializa na segunda-feira. Vai em qualquer banco Bradesco, qualquer banco Itaú e coloque uma oferta. O meu celular está aqui, deixa eu pegar, o celular está aqui no bolso, aqui, meu celular está aqui, ó. Vou usar ele agora aqui, ó. Eu sou ruim de celular, tá aqui, ó. Você vai me mandar o seu nome aqui agora e a palavra provocação. Oferta do quê? De provocação. Sabe aquela viúva que só tem um pouco de farinha e um pouco de azeite? E ela pega e faz um bolo e entrega para o profeta, ela provocou os céus. Sabe aquele menino que só tem 5 pães e 2 peixes? Ele podia comer, não era pecado, mas ele entregou na mão de Jesus, ele provocou Jeová Jirê, o Deus provedor. Você está me entendendo? Eu quero que você pegue uma oferta especial. Me manda o seu nome aqui agora, 999-654121. Me manda o seu nome e a palavra provocação. Fala assim: eu sou um provocador de milagres. Repete comigo: eu sou um provocador de milagres. Quem é você que está provocando agora? É 011 aqui em São Paulo, tá? Aqui em São Paulo é 011. 011, aí vem, aí tá o número, 011-999-654121. Aqui, ó. Se é uma irmã, coloca provocadora. Coloca aqui, eu quero o seu nome aqui e eu vou estar profetizando uma grande colheita. Lembre-se que oferta é sementes de multiplicação. A sua oferta hoje tem nome: provocadores de milagres. Você faz parte desses provocadores? Você faz parte dessas provocadoras? Então me manda o seu nome aqui, ó. 999-654121. 999-654121. Manda o seu nome aqui para 999-654121. Ó, provocador José. Aqui, ó. Provocadora Luzia. Provocadora aqui, ó. Adailton. Provocador José Carlos. Deixa eu bater o dedo, não devia. Deixa eu pegar outro provocador aqui. Aqui, ó. Pode mandar. 999-654121. Não importa o valor da sua oferta. Aqui, provocador Adélcio. Provocador Márcia. Vai mandando o seu nome. 999-654121. Manda o seu nome aqui agora. Ó, que é outro provocador aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Como é o nome desse? Josiel. Josiel. Vai mandando o seu nome aqui agora, provocadores de milagres, e creia, não é comprar Deus, não é fazer barganha com Deus, é você adorar Deus com seus bens. Meu amor, vamos nos preparar para a oração? Vamos orar, você prepara aí o seu copo com água, porque aquele que transformou água em vinho pode transformar essa água em remédio. O meu azeite está aqui, eu vou ungir a minha mão e você vai se preparando que nós já vamos orar por você. Sábado dos Milagres na Catedral da Bênção. Às 17h com o Doutor da Fé, missionário Ezequiel Pires. Deus tem usado este profeta em milagres e curas extraordinárias. E você não pode perder. Sábado dos Milagres na Catedral da Bênção. Às 17h. Rua Piratininga, número 567, próxima à estação de metrô Brás. Eu vou ungir você agora pela fé, né? Porque tudo é pela fé, né? Meu amor, segura o copo com água e você vem aqui perto, aqui assim, ó. Senhor meu Deus, meu Pai, é no nome de Jesus o Nazareno, todos aqueles que semearem nesse ministério hoje nos ajudaram a manter esta obra evangelística, esta obra missionária. Curai os enfermos, levanta os que estão caídos, segure em pé os que estão para que não caia, transforma esta água em remédio. Abençoa o empresário, o comerciante, abençoa o patrão e o empregado, abra a porta do emprego, no nome de Jesus, dá saúde para o teu povo. Amém. E graças a Deus. Vamos beber dessa água, irmão? Vamos beber dessa água? E você vai bebendo da sua água aí também, tá ok? Beba dessa água, Jesus te dá saúde. Vamos embora, voltamos sábado que vem, meu amor, vamos embora. Lembrando que estamos todos os sábados aqui pelo canal 14 RBI em São Paulo. E você aí na sua cidade acompanha os canais todos os sábados, 11h30 da manhã. Aqui em São Paulo 14, em vários estados do Brasil, outros canais e pela Sky também, né? Que Deus abençoe e até no próximo sábado na Hora da Bênção.